Maria Eduarda, oi, meu amor. Oi, tia. Oi, Bia, Gabriel. Oi. Sarinha, meu amor, tudo bom? Você está sabendo que hoje a gente vai fazer a correção de português, né? Tá todo mundo com o livro já. A página que a gente vai trabalhar primeiro vai ser 146 e 147, tá? Quem ainda não pegou o livro, quem ainda não pegou lápis, borracha, vê esses minutinhos iniciais para pegar tudo, tá bom? Oi, tia. Oi, Deviane. Chegou agora, tudo bom? Hoje tá com sono não, né? Tô sim, ainda tô. Tá todo mundo com livro, né? Não. Bia. Peguei. Oi, Bia Lima. Oi, tia. Gabriel. Carlos Gabriel. Oi, Ashley. Oi, tia. Ashley, tu ainda tá com aquele problema do microfone, tá? Qualquer dúvida, tu já sabe que é só perguntar nos comentários, né? Josué. Deixa eu ver quem mais tá aqui. Isadora. Deixa eu ver, Isadora. Olha, a gente tem dois conteúdos, né, para trabalhar. Tem até lá na agenda de vocês. Vocês olharam na agenda, né? Tem sobre número do substantivo, tem palavras com a S, ES, S, o S, né? São esses dois conteúdos que a gente vai corrigir hoje. Como pode ser que fique extenso, a tia vai focar naquelas questões mais complexas, mais complicadinhas, tá? Então, a gente já colocou aqui no quadro as primeiras questões que a gente vai trabalhar. Oi, pode falar. A senhora tá vendo isso aqui atrás? Ah, tô vendo. É teu gatinho? A minha gata. A minha gata tá dormindo. Tá dormindo? Tá. Que coisa fofa. O nome dela é Mel. É Mel o nome dela? É. João Vitor. Eu vou chegar, João Vitor. Deixa eu ver o que mais. A Isadora ainda não tinha visto a Isadora. Gente, a senhora me perdoa se meu vizinho aqui colocar som, porque ele gosta de colocar. Tá. Se tu vê que tá fazendo barulho, aí tu desliga o microfone e tu só liga quando tiver alguma dúvida, tá bom? Isso vale pra todo mundo, certo? Se tiver interferência perto, se tiver gente falando, tiver música, alguma coisa. Ei, tia. Oi. Eu vou pegar uma coisa pra eu comer, que eu tô com fome. Tá bom. Deixa logo tudo ajeitado aí pra quando a gente começar a aula, só prestar atenção. Certo? Adriele tá com livro, amore? Tá com livro? Certo. Acho que depois eu pego. Ó, a gente tem mais alguns minutinhos. É o tempo que vocês estão chegando. Oi, João Vitor! Pegar o livro para quem ainda não tá, né? Com livro de português. Aí já deixa aberto na página 144. O que foi isso? Foi. Interferência. Entendeu? Calma, deu tudo certo. Foi só uma interferência. Pronto, resolvi. Doeu os ouvidos?
Cadê? A Betinha. Deixa eu ver se é. É, Elizabeth. Dá mais um tempinho, uns minutinhos, né? Pra vocês irem chegando, pra vocês irem organizando tudo, deixando tudo aí pronto pra quando a gente for começar a aula, só prestar atenção. Mais 5 minutinhos a gente começa, tá bom? Ah, oi, Betinha! Meu amor, tudo bom? Tá com livro de português? Deixa o livro aí já na página 146, tá? Mas ainda não vi. Ei, tia. Oi, meu bem. Sabe o que eu queria que tivesse no mundo? Você entregar as coisas pelo celular, assim, ó. Eu dar essa massa pra vocês. Oh, meu Deus, é. Em breve a gente vai estar se vendo, né? Vamos torcer pra passar logo tudo isso, pra gente se ver rápido. Deixa eu ver quem mais. Só o Josué que eu não consigo ver. A câmera dele tá desligada. Acho que a câmera dele não funciona aqui, não. Olha, só relembrando de novo para quem chegou depois. É, a gente vai fazer a correção de 2 conteúdos, né? Que é número do substantivo. Número do substantivo, que é da página 146 e 146. Certo? E depois a gente vai fazer a correção de palavras com a S, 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 O, S e o S, que é a página 149 e 150. Só que a gente não vai corrigir todas as questões, porque pode ser que... Dia 146, é? Oi? A primeira que a gente vai... 146? 146, isso. 146. Não sei se dá pra vocês verem aqui no quadro, tem bem aqui. 146. Conseguindo ver. Tá vendo? Pronto. É a primeira que a gente vai trabalhar. Nós vamos trabalhar algumas questões, que são aquelas questões mais complexas. Na verdade, dessas 146 e 147, só vai ser uma que a gente não vai... corrigir assim, porque vocês vão entender por quê, né? Na verdade, a segunda questão, ela já tá, ela, porque ela tá junto com a primeira. Vocês vão entender. Na hora ei, que tia. Oi. Tá confirmado mesmo que a gente vai voltar às aulas segunda-feira vem? Confirmado, não. A gente tá na expectativa que vai voltar, mas não tem nada confirmado ainda, não. Temos que esperar a confirmação. Ô tia, não escuta a senhora, não, escuta na hora. Mas a gente não tem nada confirmado, certo? Se for, avisar antes com antecedência, certo? Então não precisa se preocupar agora, tá bom? Vamos só esperar pra ver se vamos voltar. Senão a gente vai continuar assim como a gente tá, né? Assistindo as aulas gravadas, tendo essa nossa aula aqui ao vivo de quarta-feira. Ó, 2 minutinhos aí eu vou começar a correção, tá bom? Chegou mais alguém que não tenha visto? Ah, Nicole, tia. Não tinha visto a Nicole. Ei, tia, hoje eu acordei tão cedo. Eu acordei, a minha mãe nem tinha ido pro trabalho. Minha mãe acordou 5:30 da manhã. Eita, acordou foi cedo. Da última vez, acho que foi na quinta-feira, tu tava com sono, né? Quase meio-dia tu com sono. Aí hoje acordou cedo. Nicole, meu amor, tá com livro de português? Abre na página 146, tá bom? Pra quem tá chegando agora. Tá todo mundo com o livro aberto, né? Já. Vamos dar só mais 2 minutinhos. E aí, qual é a sua cor favorita? Oi? Qual é a sua cor favorita? Minha cor favorita? Vixe, preto. Parece que é combina com laranja. Também gosto. Mas eu gosto também de laranja.
Ah, tô vendo a Isadora agora. A Isadora chegou faz um tempo, mas tava com a câmera desligada. Oi, meu amor. Oi, Isa. Tudo bem, Isa? Oi, Isa. Um minutinho e a gente vai começar as correções, certo? Então, todo mundo já tá com tudo. Acho que já tá todo mundo com o livro aberto, com o lápis e borracha, né? Isso. A acabou de fazer a propaganda dos lápis dela ali. Eu tô vendo todo mundo travado. Tá vendo todo mundo? Tá vendo tudo travado? Ah, tá vendo tudo travado? Ah, a tua câmera travou agora. Hoje eu tô vendo tudo travado. Tudo travado? Pois é. Mas a tua câmera tá travada também. Tô vendo travada. Mas todo mundo aqui tá se movimentando. É só a tua câmera. Olha aqui, amor. Já deu tempo. Vamos começar, certo? Porque senão pode ser que a gente... Não dê tempo como da última vez, né? Olha, meus amores, a gente vai fazer a correção aqui da página 146. Na primeira questão, vocês percebem que tem um textinho aí curtinho, não é? Certo? Esse textinho, se alguém puder ler para mim, que é o trapalhão. Eu posso ler? Tem mais coisinhas para ler. Vocês vão responder também, né, certo? Vai lá, Deviane, pode ler. Tá. O atrapalhão. Amanhã contava os pássaros sem jamais se equivocar. O mar contava os seus peixes, um por um até milhar. O céu contava as estrelas de vestidas lunar. O vento mal criado jogou tudo para o ar. E o pardal todo assustado já não soube mais voar. Sara, lê o que está pedindo logo abaixo. Sublinhe. Sublinhe, pode ler? Acho que tá boa, né? Sara. Ó, tá pedindo o quê? Sublinhe todos os substantivos do texto acima. Então, vocês vão sublinhar os substantivos, né? Oi. Eu quero substantivo. Então vamos lá, a gente vai agora. Eu vou só tirar a dúvida da Deviane, já tu pergunta, tá, Sara? Ó, o que é o substantivo? Tá, substantivo é o que dá nome às coisas, certo? Pássaro é um substantivo, né? Porque eu tô dando nome a um tipo de animal, certo? Casa é um substantivo, porque eu tô dando nome a um tipo de habitação, certo? Pode perguntar, Sara. Teu áudio tá cortando muito, Sara. Eu não tô conseguindo te ouvir. Pra mim também. O áudio tá cortando muito. Pois é. Se tu puder digitar e colocar nos comentários... Vai, fala de novo. Bota o fone, Sarinha, porque eu não tô conseguindo te ouvir. Ó, ele tá pedindo pra gente sublinhar, certo? Porque tá substantivo, ok? Os substantivos. A senhora fica com áudio também. Certo, olha aqui. Tá pedindo pra sublinhar. Que é porque toda hora eu escuto o áudio da senhora correndo. Ah, o teu também. É o teu que tá dando interferência. O teu pra mim também tá do mesmo jeito. Olha aqui, bota o fone que eu acho que melhora. Tu ficou com o fone agora. Eu vejo a hora travada. É a tua conexão. É só a tua que tá travada também pra mim. Olha, vamos começar aqui. Pediu para sublinhar o substantivo. Substantivos é aquilo que dá nome às coisas. Eu tô assistindo aquela do lado do Alfaia aqui. Olha aqui, eu coloquei aqui todos os substantivos que estão nesse texto, certo? A gente tem o primeiro substantivo que é manhã, certo? Manhã tá dando o nome de um período do dia, não é? A gente tem manhã, tem tarde, tem noite. Se tá dando nome a alguma coisa, então ele é um substantivo. Então, lá na palavra manhã, você vai passar uma linha assim embaixo, certo? Como no exemplo que eu dei, pássaro também é um substantivo, né? No caso aí, tá no plural, né? Isso, pássaro. Porque dá nome a um tipo de animal, né? Um tipo de ser, certo? Vamos ver se vocês acham outro substantivo aí pra mim. Digam aí. Tia, a senhora tá me ouvindo? Tô ouvindo. Perfeitamente. Tia, eu acho que pardal é um substantivo, não é? Pardal também é um substantivo. Eu coloquei bem aqui no final, né? Porque também é um nome de um animal, certo? Tem outros substantivos aí?
Tem, não tem? Vou dizer peixes. Aí pra mim. Tem assustado. Peixes, ó. Peixes também. O que mais? Ouvi outra coisa. Assustado, tia. Como é? Assustado. Assustado. Mar. Não, mar. Falaram mar, foi? Tem mar também, que é um substantivo. Então você vai lá e sublinha mar, certo? O que mais vocês acharam? Mar. Isso, mar. Sublinha lá a palavra mar. Tem outras? Estrela. Estrelas. Estrelas, você vai lá e passa uma linhazinha abaixo de estrelas, certo? Tem mais. Ah, eu acho que a Deivê estava falando milhar, não é? Era. A gente tem milhar também, ó. Vento. Isso, tem milhar, a palavra milhar. Procurem a palavra milhar e passam a linha embaixo. Azul lunar, tia, também. Azul lunar não seria. Se fosse só azul, sim. Mas azul lunar, não. Porque ele é composto, certo? Então, a gente está pedindo aqui somente... Não está pedindo substantivo composto. Então, a gente não vai marcar. Se fosse só a palavra azul, poderia ser. Certo? Vamos lá. Quem mais? Assustado. Como? Assustado. Avistado? Assustado. Assustado? É. Tem essa palavra aqui, assustado? Não vi. Tem na penúltima linha. Ah, sim, tem. Assustado não seria, tá? Porque assustado é um sentimento, certo? Tia, a gente tem discussão no chat. Pode falar de novo, Felipe. Ah, Ashley disse céu no chat. Sim, céu. Ah, tem que deixar o chat perto para poder ver. Céu, isso, muito bem. Tá certo, Ashley. Céu. Então, você não aprendeu. A gente tem mais. Tem mais alguns, vamos lá. Vestido. Nós temos mais dois, tá? Vento. Nós temos vento, isso, nós temos ar. Então, oi, Julinha, tudo bom? Não tinha te visto, chegou agora. Tia, eu cheguei. Qual é a página? Juju, 146, tá? 146. Oi, Zuzuba. Júlia, só pra tu entender. Essas palavras aqui que estão em cima, que estão com a linhazinha embaixo, certo? Tu consegue ver aqui no quadro? Pronto, essas são as palavras que a gente encontrou na primeira questão. Tem um texto e está pedindo para sublinhar os substantivos. Todas as palavras aqui foram as palavras que a gente encontrou, tá? Então, tu pode estar dando uma olhada aqui e ir sublinhando, passando uma linha embaixo. Como ei, tia. Manhã. Tu vai lá e manhã no texto passa uma linha, certo? Fala, Deviane. Não, não, não. A minha gata está em cima do meu livro. Ah, olha aqui. Na segunda, tia, a palavra ar é para eu sublinhar? Sim, também, a palavra ar também. Olha, a segunda questão, eu não vou fazer a resposta com vocês, porque ela está junto com a primeira questão. Ela está pedindo para vocês pegarem todas essas palavras que vocês sublinharam no texto, sabe, vocês passaram a linhazinha, e vocês só organizar no quadro. O que for feminino, com as palavras femininas, você vai botar no quadrinho feminino singular, certo? O que é singular mesmo? Singular é quando eu quero indicar apenas uma coisa. Então, de todas as palavras aqui que você sublinhou, você vai encontrar a palavra feminina, né? A palavra que está no feminino. Como é que eu sei qual é a palavra que está no feminino? Eu vou ver qual é o artigo. Por exemplo, manhã. Eu digo amanhã ou manhã? Eu digo amanhã. Se eu coloco a antes, então essa palavra é feminina. Aí eu vou ver se ela é singular ou se ela é plural. Aqui eu tô falando de uma manhã só, tô falando de várias manhãs. Tô falando de uma só, não é? Então eu sei que ela é feminina e é singular. Aí eu vou procurar aqui. A Adriele, pode falar, Adriele.
uma rosa, rosa vermelha. Ó, então eita, você vai pegar aí a palavra manhã, você descobriu que ela é feminino e que ela tá no singular. Então você vai lá no quadrinho que tem feminino e singular e vai escrever manhã, certo? É isso. Você vai fazer isso com todas as palavras. Você vai analisar se ela é masculino ou feminino. Você vai ver se você vai dizer ou alguma coisa ou há alguma coisa. Se for O, é masculino. Se for A, é feminino. E aí você vai ver se... Oi, Nicole! Oi, Nicole! Miel é o quê, tia? Miel é o quê? Ah... Ou então você vai ver, aí você vai ver depois se essa palavra está indicando uma coisa só ou várias coisas. Se ela estiver indicando uma coisa só, é singular. Se ela estiver indicando várias coisas, é plural, certo? Aí na segunda questão você vai fazer só isso, só organizar essas palavras que você sublinhou em cada quadrinho. Certo? O que é minha? Eu quero entender, né? Tem alguma dúvida? Eu não vou muito mais. O que é minha? Oi? O que, Mia? É o que é milhar? Milhar? Milhar é uma milha. É um milhão. Basicamente é isso, é um milhão. Aí fala um milhar. Mas aqui no caso... Ela vai pra lá, não deixa essa perto de mim, não. Pode falar. Um por um até milhar, isso, até um milhão, certo? É isso que tá querendo dizer no texto, certo? Não, eu tô perguntando se é no plural. Ah, se é no plural? É o milhar, certo? Eu tô falando de um só e é masculino. Então é masculino singular, isso. Olha, vocês vão fazer a segunda questão, né? Vocês já entenderam como é que faz a segunda questão, tá? Então, essa correção da segunda questão vocês podem deixar para organizar depois, pra gente poder passar logo aqui na terceira, certo? Pra gente, todo mundo entender como é que faz a segunda. Certo? Entenderam? Sim, né? Ok. Tia, o seu áudio está cortando um pouquinho. Pra... O teu áudio também está cortando para mim um pouco. Melhorou? Ficou normal? Ó, na nossa terceira questão, também é bem facinho. Vocês estão vendo que tem um quadro com alguns desenhos dentro, certo? E aqui na terceira questão está dizendo o seguinte: este é um cartaz de uma loja que resolveu realizar uma grande liquidação. Vamos completá-lo? Escreva o nome dos produtos no singular ou no plural, conforme a imagem. Então, na primeira imagem a gente tem um caminhão, é isso? É um caminhão. Então eu vou escrever caminhão no plural ou no singular? No singular. Singular. Então eu vou escrever, ó, caminhão. Certo? Embaixo ali daquele desenho do caminhão. Eu tô mostrando um só. Certo? Bora, cabeça. Ei, tia. Fala. A gente não sabia que eu tenho um canal. Tem o quê? Um sinal. Ele quer comer, eu vou botar já. Sai daí, sai. Vamos. Ó. Pronto, todo mundo já escreveu o caminhão? Sim. Ei, tia, a senhora sabia que eu tenho um canal? Ah, sim, tu já me disse. Tem um canal no YouTube, né? Uhum, eu vou escrever no chat o nome dele. Certo. Olha aqui. A figura que a gente tem do lado são dois carretéis de linha, né? Dois carretéis, eu tô mostrando mais de um, né? Então, ele é plural ou ele é singular? Sim. É plural ou singular? A palavra carretéis. Plural, isso. Então você vai escrever, ó, carretéis. Dá para enxergar, ó, essa segunda palavrinha aqui, ó. Carretéis. Você vai colocar abaixo desses dois carretéis de linha que tem aí. Desenho. É hoje. Ela tá ligando ali, tem que ir pra qualquer jeito. Não, é porque eu não vim com meu celular. Tá escrevendo? A Nicole tá escrevendo. A Maria escrevi. Terminou a Nicole. Duda terminou. O Bibi tá escrevendo. Ei, tia, a Sofia tá na aula. Eu não vi a Sofia. Eu não vi a Sofia. Acho que ela não tá na aula hoje.
Pronto, todo mundo já escreveu? É, cartéis? Já, né? Ótimo. Logo abaixo, a gente tem desenho de três bombons, certo? Tá todo mundo vendo três bombons? Então, se são três bombons, eu vou escrever a palavra no plural ou no singular? Plural. Então, eu vou escrever bombons. Olha como é que fica no final. NS, né? A gente já viu isso aqui. Bombons, certo? Você vai escrever embaixo desses três bombons a palavra bombons, ok? Para quem for terminando, me comuniquem para a gente passar para a próxima. Terminei, tia. Certo. A Adriele está ali mandando joinhas dela. Olha aqui. Do lado a gente tem uma boneca, né? Se eu estou mostrando apenas uma boneca, eu vou escrever no plural ou singular? Boneca é singular. Singular. Então, eu vou escrever, ó, boneca. Certo? Embaixo da palavrinha boneca. Ou embaixo da bonequinha. Desenho da boneca. Ai, me lembrei. Pronto. Foi? Sim. Olha aí, você está escrevendo. Escrevendo. Pois vai, escreve aí. Praia. Pronto. Bibi está escrevendo. Bia terminou. Júlia terminou. Sara terminou. Foi pra praia, não. Terminou. Pronto, né? Olha aqui. A gente tem na quarta questão. Acompanhe com a tia. O que está pedindo na quarta? Na quarta questão está dizendo o seguinte: escreva as frases colocando as palavras destacadas no plural e os números por extenso. Então, só para vocês entenderem como é, aqui do lado a gente tem esse quadrinho azul, né? Que tem uma receita, não é isso? Tem dizendo o que você vai precisar. Logo, a primeira coisa que mostra aqui é cinco pão, não é isso? Pão, ele tá em rosa, não é? Então, essa é a palavra destacada na primeira frase aí. Tá todo mundo vendo? É, tia. Oi. Tia, aí a gente bota no plural e fica pães. Isso, muito bem, Bibi. Porque se são cinco, eu tô mostrando mais de um, então pão vai para o plural. No caso, eu vou ter que escrever cinco por extenso. No instante, Deviane, pergunta já. Não, tudo bem, tudo bem. Ah, tá respondendo? Pronto, é isso mesmo. Aí você vai escrever, ó, cinco por extenso. Você vai escrever o nome do número, tá? Cinco pães, certo? Deu pra entender? Quando for terminando, vocês vão avisando pra gente passar pra próxima frase. Gente, eu vou apagar só essa primeira aqui, tá? Quando vocês escrevem, eu vou... É, na casa dele. Terminaram? Não tá cinco pães? Eita, não fiz sim. Sim, né? Acho que o bebê... Vai pra reunião. Eu queria ir contigo. Que hora tu vai sair de casa? Olha aqui. Na próxima frase, tem o seguinte: duas colheres. Eu tô contigo, você não vai. Gente, eu tô escrevendo cinco pães. Ó, quem for terminando, a gente vai passar para a próxima frase. Que trabalho? Terminaram? Sim, né? Deviane tá escrevendo. Sim, já. Tá só Deviane. Pronto, Eviane? Pronto, tia. Ótimo. Na segunda frase, nós temos duas colheres de açúcar. Colher está destacado, então a gente sabe que tem que mudar aí. Se são duas, então eu vou escrever o quê? Duas? Duas? Colheres. Isso. Olha aqui. Bem aqui nessa segunda aqui, ó. Aí vocês escrevem duas, na verdade, por extenso, né? Escreve o nome do número. Aí fica duas colheres de açúcar. Certo? Escrevam aí. Certo.
Ei, tia, eu já fui logo escrevendo tudo, só para depois corrigir. Certo. A gente vai fazer só a mais uma frase, e aí as outras duas vocês vão fazer só, certo? Vocês já entenderam como é que faz? Fizeram já? Sim? Ótimo. Olha aqui. Gente, eu já fiz. Certo. Na terceira frase tem 13 gramas de chocolate. Se são 13 gramas, não vai ser grama, né? Vão ser 13 gramas. Isso. Então você vai escrever 13 gramas de chocolate. Do mesmo jeito vocês vão fazer com as outras duas frases. Você vai passar para o plural, né? E como você passar para o plural. E você vai escrever o nome dos números em extenso, né? Por extenso, certo? Quando vocês terminarem, vão para a página 149, certo? 149, tá bem? Ou vocês passam para a página 149, tá? Tá bem. Acabou? E por que não é a 148? Porque a 148 é conteúdo. A gente vai para as questões, certo? Para atividade. Atividade é sobre palavras com a S, E, S, E, S, O, S, U, S. Então a atividade começa na página 149. A gente vai responder só duas questõezinhas, sabe? Porque essa atividade ela é bem fácil. A primeira questão, ela está pedindo para vocês circularem no texto, né? Que é no texto que tem aqui na página 148. Tem um textinho, certo? E aí ele só está pedindo para você circular as palavras que vai ter A, S, S, O, S, U, S, e é certo? Então só vai circular. Não tem nada de dificuldade aí, né? Vocês vão conseguir fazer fácil. Então, a gente não vai precisar focar nessa primeira questão. Vocês só vão voltar aí pro texto para circular, mas vão fazer isso depois. Vamos focar aqui na questão um pouquinho mais complexa, que é a segunda, tá? Todo mundo tá aí na segunda questão da página 149? Sim, né? Então, na segunda questão da página 149, ele está pedindo para você escrever algumas palavras do quadro da página anterior, em ordem alfabética. Então, a página anterior é a página 148, certo? Que é essa daqui, esse quadrinho rosa que tem aqui, certo? Então, você vai pegar esse quadrinho rosa, as palavras que estão aqui, e você vai escrever na segunda questão, naquelas linhas que tem lá. Tem a linha 1, 2, 3, 4... Esse áudio está cortando muito. Está cortando? Está conseguindo me ouvir? Ó, vou repetir. Vocês vão para a página 148 e tem esse quadrinho aqui. Ó, tem várias palavras aqui, certo? Eu acho que é a conexão, né? Seu áudio tá cortando muito. É a conexão. Pronto, acho que tava. É a conexão. Voltou. Estão me ouvindo agora? Acho agora vocês estão me ouvindo. Deixa eu repetir. Na segunda questão. Sim, tá, né? Pronto. Na segunda questão, tá pedindo para vocês irem nesse quadrinho da página 148, esse quadrinho rosa aqui, ó. Pegar essas palavras e escrever aqui, certo? Na segunda questão. Vocês vão escrever em cada linha. Tem a linha 1 até a 2, certo? Então, você vai escrever essas palavras aqui desse quadro nessas linhas, certo? Não tem nenhum segredo aí. Deu para entender, né? Vocês vão pegar aqui... Gente, eu já escrevi. Certo, 12 palavras. Muito bem. Gente, a terceira questão, ela só está pedindo para vocês encontrarem
algumas palavras nesse diagrama aqui. São 5 palavrinhas que vocês vão encontrar, tá? Legal. Todas as palavras, ela vai ter, vai ter algum acompanhamento de A com S, ou E com S, ou I com S, ou O, ou, certo? Então, as palavras que você vai encontrar, vocês vão ter que procurar aí, tá? Vai ser a terceira questão. Pista, a palavra pista. Vocês vão encontrar essa palavra aí nesse diagrama. A palavra costume. E a palavra pasta. A palavra vestido. E a palavra fusta, certo? São essas palavras que você vai encontrar nesse diagrama aqui da terceira questão, certo? São 5 palavrinhas, tá? Vocês vão procurar essas palavrinhas aí. Acabei. Tá bom? Tem mais, a gente tem que correr um pouquinho. A sexta questão é muito fácil, então eu vou só explicar a quinta, na verdade. Mas a gente vai só ver aqui a quarta questão, tá? Posso ir para a quarta, na página 150? Posso? Ótimo! Então vira a página aí, vai para a página 150 agora, na quarta questão, certo? Todo mundo tá vendo aí que tá pedindo para formar palavras seguindo as setas, certo? Então, você vai formar algumas palavrinhas. Deixa eu só colocar aqui para vocês entenderem. Na primeira, a gente tem os dentro de um quadrinho, né? E aí tem uma seta apontando para a sílaba TO. Se eu juntar os com TO, eu vou formar que palavra? Oi. Oi. A Ashley disse que só tem 2 minutos. Certo, só tem 2 minutos. Então, ó, vou só explicar pra vocês como é que faz essa. Aí vocês vão para a próxima sílaba. Tem o E, R, O, ROS, apontando para NA. Se eu juntar ROS com NA, eu vou formar a palavra. A palavra ROSNA. Então, vocês vão fazer isso com todas as que estão aí. Na terceira eu tenho ROS e tem uma setinha apontando para a palavra, para as duas sílabas juntas. Quinha. Tinha na terceira, na quarta. Assim, eu falo na terceira. ROS. Na. ROS. ROSNA. ROSNA. Isso. Aqui na segunda fica ROSNA e aqui na outra fica ROSQUINHA. E aí, vocês vão fazer isso com todas as palavras, certo? Deu pra entender, né? Tá bem facinho essas questões aqui. Eu sei, tia. Né? Eu já fiz. Ótimo. Aí, vocês vão fazer com todas. A gente tem com S, a gente tem com DES, tem com PAS, né? Isso, ó. Vocês vão fazer isso com todas. Tia, na verdade... Eu vou só explicar pra vocês como faz a quinta. Tia, na verdade, eu já fiz todas essas tarefas. A intenção é essa mesmo, é vocês só fazerem a correção, certo? Olha aqui, só pra gente encerrar, um minuto. Na quinta questão, tá pedindo só pra vocês escreverem o nome das figuras. Então, nós temos primeiro um ônibus, aí você vai escrever naquele quadrinho a palavra ônibus. Embaixo temos um vestido, você vai escrever vestido. Do lado temos máscara, você vai escrever máscara. E embaixo temos mosca, você vai escrever mosca. Essa questão, essa atividade aqui das palavras com A, S, E, S, né? Enfim, as vogais acompanhadas de S são muito fáceis, né? Não tem muita dificuldade aí, não. Então, eu espero que vocês tenham conseguido. Isso, 30 segundos estão comunicando aqui. Olha aqui, amores. A intenção é realmente essa. Vocês já terem feito as atividades pra gente só corrigir, certo? Então, se todo mundo entendeu como é que faz, tá ótimo. A gente tem só 30 segundos, então vamos nos despedir aqui. Certo? Viu, Sarinha? Beijo. Ah, tá 20 segundos. Tchau, meus amores. Amanhã, matemática, viu? Olhem na agenda qual é a página para já vir preparado, certo? Então, meus amores, é isso.